O grande problema que acontece quando os casamentos não dão certo é exatamente que as pessoas não querem mudar. Elas pensam assim, não, eu não vou mudar por você. Né? Eu falava isso para a Cristiane, eu falava isso para ela, vou ser o primeiro a admitir aqui. Porque sempre que nós brigávamos, eu falava para a Cristiane o quê? Quais eram as minhas palavras mágicas? Qual era o meu coringa que eu sacava da manga? Eu falava para ela o seguinte, eu sou assim. Este é o meu jeito, você me conheceu assim e agora é você que está implicando comigo, você que está querendo me mudar, porque eu sempre fui desse jeito que você me conheceu. Então, quer dizer, eu dizia, eu não vou mudar. E é aí que as pessoas erram, porque elas acham que elas não precisam mudar para um relacionamento dar certo, só que elas descobrem, mesmo quando o relacionamento acaba, que elas, agora divorciadas, elas têm que mudar, porque agora são divorciadas. Não, pior que não muda, né? Pior que não muda, porque fica igual, fica colocando toda a culpa na outra pessoa. Então, por exemplo, se nós não tivéssemos casados hoje, né? Vamos dizer que lá atrás, quando a gente estava com esses problemas no nosso casamento, você tivesse falado, ah, sabe de uma coisa? Você não está feliz? Então, sai. Vai embora. E eu fosse embora, né? Então, você teria pensado assim, bom, o meu casamento acabou porque eu estava casado com uma mulher chata. Teimosa, cabeça dura. Uma mulher que queria me mudar. E eu teria falado assim, olha, meu casamento não deu certo porque eu estava casado com um homem que não me dava atenção. Eu não sentia amada por ele. Pronto. Então, a gente achou uma justificativa para que o relacionamento, né, para falar por que o relacionamento não deu certo. E a gente vai e parte para outra. Outra pessoa, outro relacionamento, com o mesmo problema. Uhum. Com as mesmas questões. Ia entrar num outro relacionamento e eu ia entrar com a mesma insegurança que eu tinha quando eu estava casada com o Renato. A mesma coisa, Renato. Ele ia entrar num outro relacionamento com as mesmas manias. A mesma pessoa, difícil, ele ia entrar para outro relacionamento. É, porque a gente acha que é mais fácil mudar de pessoa do que mudar a nossa pessoa. Não é? Então eu penso assim, bom, já que ela não aceita esse meu jeito, eu vou tirá-la daqui e vou colocar outra que aceite esse meu jeito. Só que sabe o que vai acontecer? Você pode encontrar uma outra ou um outro que vai aceitar esse teu jeito que o parceiro atual não aceita, mas essa outra pessoa vai encontrar outra coisa a seu respeito que ela não aceita. Porque ninguém vai 100% gostar, estar 100% do tempo é feliz com o comportamento do outro, não existe essa pessoa. Nem a gente é 100% feliz com a gente mesmo. Estamos sempre querendo melhorar alguma coisa. E que dirá uma pessoa que não está na nossa pele? A verdade é que o relacionamento fala muito da gente. O seu relacionamento fala de você. Fala de quem você é. Sabe? Ele revela os seus problemas. Se você é uma pessoa insegura, o relacionamento vai falar. Vai expor isso. Se você é um machista, você se acha superior às mulheres, ou você mulher se acha superior aos homens, o relacionamento vai revelar isso sobre você. O seu orgulho, a sua prepotência, o seu egoísmo, o egocentrismo, tudo isso que está aí dentro de você, enquanto solteiro, ninguém vê, né? É muito fácil você forjar essa pessoa legal, que vai com todo mundo, que é super bacana, amigo e tal. Quando você casa e você tem uma pessoa ali do seu lado o dia todo, que dorme com você, sabe? Que vê você o dia todo, acorda do seu lado, vê quando você vai dormir. Essa pessoa vai ver esse outro lado seu. Então, é óbvio que ela vai ver os seus defeitos. E aí vem os problemas do relacionamento. Não é o relacionamento, né, em si que é o problema. O problema são as pessoas dentro do relacionamento. Então, se quando a gente entende isso, então a gente, quando eu entendi isso, quando você entendeu isso, a gente foi e resolveu a pessoa. Fomos para a terceira opção, fazer dar certo. Bom, né? Eu tenho que ver o meu problema. Qual é o meu problema? Qual era o meu problema? Então, eu tinha um problema de insegurança. Então, eu vou trabalhar no meu problema. O Renato foi trabalhar no problema dele. Sabe? E aí, sim, o relacionamento deu certo. Quer dizer, aí a gente encontra outra via que faz com que tudo realmente funcione e você desfrute da vida a dois sem a dor de cabeça, sem o problema que estava antes destruindo vocês e o relacionamento.
Eu sei que tem muita gente agora ouvindo isso, Cristiane, você falar aí que você, quando é solteiro, ninguém vê os seus problemas, aí você casa e aquela pessoa está 24 horas com você, ela começa a mostrar os seus defeitos, e essa pessoa está dizendo assim, ah, então é melhor não casar. Ah, se for assim, é melhor. Por isso que eu quero ficar solteiro mesmo. Aí fica assim, solteiro com problema. Fica sendo esse solteiro inseguro, tá? Você vai continuar com esse problema. Esse problema não vai embora, né? Porque ninguém... É igual aquela pessoa que não gosta de ir no médico, né? Ela tá com uma dor, né? Prefiro não saber. Ela prefere não saber. Ela tá com uma dor ali. Aquela dor pode ser um problema sério, mas ela não vai no médico. Não, não, não. Deixa, vai passar. Vai passar, vai passar. É assim um solteiro, Renato. Mas é a mesma coisa, Cristiane, você falou que o solteiro talvez ele ache que é sufocante ter alguém ali o tempo todo, né? Olhando você, vendo seus defeitos, cobrando, etc. Mas, dado um tempo de solteirice, são exatamente essas coisas que você começa a sentir falta. Você começa a sentir falta de ter alguém ao teu lado para dormir com você. Você começa a sentir falta de acordar e ter alguém ali. De alguém notar que até você... Reparar que você emagreceu, que você engordou, e que você está doente, precisa de um médico, que você precisa se alimentar melhor. Você sente falta de ter alguém, porque todos querem ser notados. Todo mundo quer ser notado. E você pode ter amigos, você pode ter uma vida social muito cheia, uma agenda cheia, mas chega uma hora que você vai para casa e vai estar sozinho. As plantas e os animais não vão fazer o papel de uma outra pessoa. E eu fico pensando que esses solteiros, Renato, eles colocam, assim, bastante pressão nos amigos, né? Uhum. E aí começa também a ficar irritante, porque os amigos querem ter suas vidas também. E tem que ficar o tempo todo lá, né? Tendo que dar atenção para aquela pessoa que tá sozinha. Se os seus amigos já começaram a dizer para você assim, hoje não vai dar, cara. Olha... Hoje eu tinha marcado uma coisa e tal. Olha, fica pra próxima e tal. Se você tá ouvindo isso muito dos seus amigos, das suas amigas, é porque você já está passando dos limites. Você está precisando, desculpe da palavra, casar.